saiu tentando chegar no lugar e viemos parar aqui em Mirante da Serra. Primeira vez que a gente veio. Encontramos sem pressa. Encontramos um Cristo Redentor. Olha aqui. Vou mostrar. Estão fazendo colheita agora. Estamos gravando a cidade. Agora acabou. Acabou. Os donos aqui deixaram a gente vir. Aqui é o mosquito. É o mosquito. Nosso drone. Vamos alimentar ele. Hoje o vento tá muito forte, a bateria tá acabando rapidinho. Vamos ver o que vai dar aqui. Mais um voo do mosquito. Home point updated. Vocês vão ver as imagens dele agora. E agora, amor, pra onde a gente vai? Olha, mano, cachoeira, mano. Cachoeira da Serra. Vamos tentar achar uma cachoeira aqui agora. Você não tá gravando, não. Bora.
Uhum. Desce. Peraí. Pedacinho difícil, cheio de areia. Vamos ver se tá tudo certo lá na caixa. Se não estragou nada. Essa estrada de terra. E aí, tudo certo? Estradinha de terra, de areia. É verdade. Chegamos aqui no balneário. Não vai dar pra usar. Sei lá, descarregar. Ah, Como é que vai usar de tela? pois é. A gente vai lá ver a cachoeira. Top do celular aí. Vamos ver o que vai dar. Que legal. Vai, amorzão. Vem. Tá curtindo? Não? Escadinha bem legal. Já. Onde será que isso vai dar? Amor! É mais top. Caramba! Vamos ver. Vamos terminar de descer aqui. Que lindo esse lugar. Que lindo.
Olha isso, que lindo! Escondido em Rondônia. Chegamos no Mirante Santa Luzia. Que lindo! E o pôr do sol. Tá lindo esse pôr do sol. Espera a gente, hein? Tá lindo demais. Se a gente tivesse planejado, hein, amor? Não tinha dado certo? O quê? Esse pôr do sol. Que lindo que tá. Entrada da cidade. Aqui tem um Cristo. Não tem nenhum porco pra comer a caixa do drone, não? Não, então tem porco pra comer a caixa do drone. Chegamos. Bora comer.